Found this amazing waterfall and Danny's back building walls again to create a warm section so we can bathe in it to stop the water from flowing. So one way we determine how hot or cold it is in the defender is we have a look at the coconut oil. And if it's, say, liquid consistency, it's fairly warm in here. Danny, maybe we should take out the cushion before you... If someone can't have nice things in life, they'll make sure you can't have nice things in life. Be careful your eyes. Cut their hands trying to break into our car. Eu chego no beach e placando mais um. Respeita, pô. Antes de sair de casa eu fiz uma oração. Não pedi dinheiro nem carrão. Só pedi pra Deus que proteja meus irmãos. Olha a vista aqui do morro, como tá linda. Uma tranquilidade, muita disciplina. Só não pode errar. Medalhão de ouro, cegos invejosos. Eu só quero o que é meu. Os galé no topo e os quilos no bolso. Tem mais quilo que eu. De navão lacrado, os vidros blindados. Tô me esquivando da inveja. Achou que nós tava parado, nós tamo avançado. Esses filhos da vou de big croque, jacaré na minha blusa. Ai, ai, ai. Que Deus abençoe de segunda a segunda. Ai, ai, ai. Olha nós aí mais uma vez nas alturas. Sem pagar simpatia pra esses filhos da vou de big croque, jacaré na minha blusa. Deus abençoe de segunda a segunda. Ai, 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 ai. Diretamente, diretamente. Se eu te contar minha história, e como tu vai reagir? Quantos me viraram as costas? Quantos tacaram pedra em mim? Quantas vezes pensei em desistir e sem forças pra continuar? Mas jurei a Deus que eu não seria fraco e com Deus eu não posso falhar. Quantas portas fechou na minha cara, mas não parei no meio do caminho. Se eu tivesse parado, voltava do zero e seria só tempo perdido. É que letra por letra escrevi sem caneta que um dia iria chegar. Alô mãe, chegou a hora. Olha o que eu prometi pra senhora. Um carro e uma goma da hora. Não chora mais de veneno, só chora de depositar aquele dinheiro que eu prometi. Uma goma de boy pra nós formar e curtir. Minha felicidade. Cabrão, filho, nunca vi essa maleta pra você. Vamos! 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 Vamos!
menos mal no está pegando, hijo de puta. Alô pai, alô mãe, manda a conta pra mim, que eu vou depositar aquele dinheiro que eu prometi. Uma cama de boy pra nós forgar e curtir. Minha felicidade é ver vocês felizes. Minha felicidade é ver vocês felizes. Alô pai, alô mãe. E aí mãe, alô, tudo bem com a senhora? Alô, manda conta pra mim que eu vou depositar aquele dinheiro lá, tá bom? Te amo. Vai reagir. Quantos me viraram as costas? Quantos tacaram pedra em mim? Quantas vezes pensei em desistir e sem forças pra continuar? Mas jurei a Deus que eu não seria fraco, e com Deus eu não posso falhar. Because I didn't realize that your body would just shut down and it wouldn't be able to function. Like, I'm not a functioner. Okay, back down into this. Realizando o que eu sempre quis.